Agora virou carnaval, todo mundo concentrado, respeitando todos os protocolos de saúde da Secretaria de Saúde. E se Deus quiser, nós vamos brindar esse público com o maior espetáculo de todos os tempos. Gratidão, porque nós ficamos cerceados no nosso momento de lazer, nosso momento de revir. É lógico que com muita tristeza de ver amigos que não estão mais aqui presentes conosco, mas a gratidão a Deus de nos permitir a continuidade das nossas vidas, dos nossos momentos de lazer, do nosso momento de samba.